Quer dizer-me de uma vez por todas o que é que se passa? O doutor não vai acreditar em mim. Por que não? Eu falo com aliens. Espera. Oh, doutor, eu não devia ter vindo sequer. Volte, por favor. Que eu adorava ouvir mais. Eu já não lembro como é que isto começou. Eu começo a ter muitas dores de cabeça e. E depois? Depois eles chamam e eu vou ter com eles. Onde? Isso eu não posso dizer. E como é que o senhor se sente? Zangado. E é por isso que não consegue dormir? Eu acho que é. Já me está a começar a doer a cabeça. Parece que vai arrebentar. E o que é que eles te dizem? Contam-me coisas e por vezes dizem-me o que vai acontecer. E se estas vozes forem uma projeção dos teus medos? Não acredito em mim. Então não é isso. Todos nós temos medos. O doutor tem medos. Não vamos falar de mim. Porquê? Porque tu és muito mais interessante que eu. O doutor costuma vir até aqui. Estás a ver aquela pastelaria ali? Costumo ir lá tomar o pequeno almoço. Ah, sim, eu também costumo ler. Eles têm os melhores pastéis de nata. É mesmo fácil falar contigo. Ai, ai. O que foi? A minha cabeça. A minha cabeça. Ai. Não, eu tenho de ir embora. Não, nós depois falamos, sim. Peço desculpa, só um instante. Sim. Doutor, está aqui aquela menina. Parece que teve um ataque de pânico. Queria falar consigo. Não estou a entender. Oh, doutor, eu sei lá, ela diz que eles estão zangados. Desmarco o resto das consultas da tarde. Eles não querem que eu fale. Ana, confia em mim. Ok. Ontem começou a doer-me a cabeça e eram eles que estavam zangados comigo. Eu nem sequer devia estar aqui, eu não devia ter contado absolutamente nada. Eu posso ajudar-te. Medicamentos. Não, tu não acreditas em mim! Ok?
Eu pensei que tu eras diferente e tu não passas do igual aos outros. Eu estou a fazer o meu trabalho. Tu não me entendes. Ninguém me entende. Eles vão me matar. Tem calma, tem calma. Tem calma. Ana. Vai ficar tudo bem. Eu posso mostrar-te onde eles falam comigo. Eu sei, Ana. Eu sei. Ana, eu estou aqui. Vai ficar tudo bem. Não tens de acreditar em mim. Não tens de acreditar em mim. Ana, o que é que foi? Ai, Ana, o que é que foi? Ana! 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 Ana, o que é que foi? Ana! Ana, o que é que tu tens? Agora não. Eu disse agora não. Doutor, já estava fora da consulta às 3 horas. Eu não disse para desmarcar a tarde toda. Doutor, já não tem há quase 3 dias. Estou ocupado. E o que é que eu faço com a paciente? Mande entrar. Olá, doutor.